Yeah.
curso de graça. E não um curso qualquer não, um curso completo, com muito conhecimento que você vai conseguir. E aí, irmão, quer descobrir como é que você faz pra trabalhar apenas meia hora por dia e ainda dar um cartão vermelho pra aquele chefe chato? Cola comigo e vem.
Não, não, vai esperar a rapaziada aí. Aqui é a traficar. Aqui é a de traficar. Ah, é a entrada. Parou. Rapaziada, rolezão top hoje, hein? Com a galera do Honda Clube. Bora! Valeu! Valeu! Comissão de Fred!
Será que os polícia para hoje? Será que os polícia para hoje? Normal, né? Mas vai ter que levar um tempinho, né? Porque hoje... tipo isso. Mano, é muito foda, né, mano? É outra parada, papo reto, mano. É, a galera se une, tudo igual, os carrinhos tudo na mesma época. Aham, uhum. Eu conheci o Henrique, ele estaciona o carro lá onde eu trabalho, pô. Conhece o Henrique? É, conheci ele aí. Quando ele ia com o Honda, aquele verdinho, pá. Aí tu começou a trocar a maior ideia e, pô, aparece lá, mano. Tamo aí.
chama, que isso, velho. Ai, no túnel que é foda, pipocando. Tá bom, quanto é um cheiro de óleo.
tudo, Henrique. Parou tudo, Henrique. Porra, ai, no túnel foi irado, mano. É foda, né? É. No túnel eu compro. Essa porra comprou também, cara. Porra, vou fazer isso. Tô convencido. Vai coçar, né? Vai coçar. Nada que um cartão de crédito não resolva. É, irmão, só precisa pagar primeiro. Olhando.
rapaziada, só rondão, esquece.
moto, hein? Ih, mano! Caralho, será que é com o bonde? Não, acho que não, né? Tá sozinho? Vai saber, né? Direita aqui? Aham. Ele tá na altura do posto. Eu não sei onde é que é, não. Less feelings mean less demise. That's a game for your ass, better recognize.
The girl on my dick tried to bury me. She sound on me like that was season, lady. I miss my season. Where there be four notes in my way, but promise you it wasn't easy. Took some faces and fear. I was the only one no one believed. I was the only one no one believed. Now they got it in me for the news. Be the front room, old girl won't see. Change to reality. Watch for it for reality TV. Remember I was 50 when I'm writing this song for about me. So I watch out for me. What they say coming at it real kill. Yeah.
cabeça, hein? Ai, caralho! Thank you.
né, jogador? Deu pra dar aquela queimada no pneu, né? Como é que os caras falam? Deu pra pingar o óleo, né? Caralho, aí sim. Vou ser forçado a comprar um Honda também, cara. And we'll fly. And we'll fly.